galera, estamos começando mais um episódio do Fala T, o podcast do Portal T. E a conversa de hoje vai ser sobre saúde, sobre a dengue, que tá rolando na cidade e tá bem preocupante, né? Uh, e sobre o CAPS, que é o centro de atenção psicossocial. E quem vai falar comigo é a Graciele Possente, que ela é enfermeira. Há mais de 25 anos, há quase 25 anos, né? Isso. Trabalha na área da saúde aí, há, há quase 25 anos, né? E ela é secretária de saúde aqui de Tudo Vargas também. Seja muito bem-vinda, Gracie. E fala-te, quem é a Graci? Então, a Gracie, na verdade, técnica de enfermagem. Me formei em 1998, atuei em hospitais uh, no município da Estação. Em 2006, me formei enfermeira. Segui após a formatura já para especialização, me formando então enfermeira uh, especialista em estratégia de saúde da família e enfermeira obstetra. Obstetrícia é uma das minhas paixões na área da saúde. E a Graça, desde 2013, eu atuei então na UBS São José por quatro anos como enfermeira lá e vim para a Secretaria de Saúde. Em 2016, assumi como Secretária de Saúde e Assistência Social. Cuidando da nossa comunidade ituliense, cuidando e pensando na saúde da população do nosso município. A Grace também, né? É mãe, dona de casa, esposa e tem uma família maravilhosa. Uh, três filhos, um esposo. Então a Grace é mãe, enfermeira, secretária de saúde, esposa, amiga e que conduz essa essa vida de de secretária de saúde do nosso município. É isso aí, pessoal. Então, antes da gente trocar a ideia aqui com a Graça, nós vamos assistir um minutinho o Botoli. Olá, eu sou o Rodrigo, da Botoli Veículos, e vou apresentar para vocês a nova Saveiro Xtreme. Rodas de liga leve, aro 15. Excelente acabamento interno, bancos em couro, comandos no volante e multimídia de última geração. Santo Antônio com função de aerofólio e braços estendidos sobre as laterais da caminhonete. Capota marítima com ganchos na caçamba. Disponível na loja a pronta entrega. Venha para Botori e faça um excelente negócio. Então o negócio é o seguinte, Graça. Tá com fome não? Tô. Tá. Ah lá, a bodega <laughs> mandou para nós uma pizza para nós devorar. Então tá? tá Bora? Bora. Então tá ok. Amorzinho, Pega a pizza lá para nós. Aí, então, barriga cheia, agora vamos lá. Comeu bem ou não? Muito bem. Tava tá boa a pizza da Labodega, né? Labodega pra Obrigado, equipe da Labodega aí por mais esse, essa parceria. Então, agora é o seguinte, eu vou te dar um presentinho que veio lá do Pavilhão Criativo, nosso patrocinador, né? Um troféuzinho de participação. Pra botar no estante lá. Vou guardar obrigado. na gaveta. É teu, não, né? Bom, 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 agora bom, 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 que eu dei, fala o que quer, né? Obrigada. <laughs> pessoal. E, e o meu presente. O teu presente, então, ele foi pensado durante o dia aí da sexta-feira que passou pela equipe da Secretaria de Saúde. O presente inútil, né? Foi isso que tu uhum, falou? É inútil. É inútil. Então, nós pensamos muito o que a gente poderia ter trazer. Então, um presente inútil. Já que estava chovendo bastante, nós te trouxemos. Não, essa apavorou. Isso, pode empurrar para cima ele aí. Aí foi o que a equipe pensou de te trazer um presente inútil. Pá, verdade? Esse é inútil. <laughs> não, meus parabéns pra você e pra equipe, porque inovaram. Essa aqui apavorou, né? O guarda-chuva <laughs> sem o, o, o trozo aqui. Tá pro usar igual a parabólica. pensamos um em dele. diversas coisas relacionadas à saúde, mas pensando em saúde não pode ser inútil, né? Então, o nosso é, presente é. É um cara boa. que usar um desse aqui. Tá com a saúde mental com problema, né? É. O cara que usar na rua, né? Vou um outro aqui, presentinho né? aí pra você e pra, <laughs> pra esposa, que eu sei que vocês gostaram muito. Então eu já sei que eu acertei o, hum. um presente para vocês aí. Ver se vocês colocam os dotes de vocês Olha aqui, em dia. Cara. <laughs> bah, semana que vem tem gravação de novo, tá? Você tá convidado Isso pra aí. vir semana que vem. Agora é só. Olha aqui, amor. Mãos na mar. Pra nós fazer. É que o pessoal não sabe, mas nós somos numa janta todo dia. E ela preparou pra nós, como é que é o nome da receita? O que, que é? É, na verdade é uma pasta de tomates com cream cheese, né? Eu nunca tinha visto isso aqui. Pra Depois colocar nas che... torradinhas. Bah, que então, bacana. Então eu já trouxe os ingredientes pra vocês fazerem umas Muito torradinhas. Muito obrigado, aí. vamos fazer. Ah, agora eu vim vantagem, viu? Semana que vem vai ter gravação de novo aí, eu tá? Isso <laughs> aí. Que show. <laughs> ah, isso aqui eu vou pegar e vou botar pendurado aí. <laughs> Como é que você arrumaram um guarda-chuva sem a. Ah, elas pensaram em casa de que tempo... que estragaram o guarda-chuva de propósito? <laughs> Fizemos aí em casa. Ali, ó. <laughs> Também ah, eu te choque. trouxe aqui a, a A revista, na verdade, da prestação de contas da Administração Municipal de Título Vargas do ano 2023. É, é uma bela matéria, na verdade, onde ela mostra todas as secretarias. Todos os recursos investidos no nosso município de janeiro a outubro de 23. Então, é bem importante. Aqui também tem as ações da Secretaria de Saúde, valores investidos, da saúde e da assistência, que é uma parte muito importante para a nossa comunidade. As pessoas também receberam nas suas residências esta prestação de contas. E se alguém ainda não recebeu, temos lá na Secretaria de Saúde para quem quiser conhecer então as, as matérias do nosso município, está divulgada na prestação de contas, que todos os anos é feita. Então está muito bonita a nossa revista. Perfeito, muito obrigado e vamos, vamos dar uma olhada para ver que pé que está nosso município, Isso aí, né? Isso aí, com Show certeza. de bola, muito obrigado e Morzinho, bota para lá agora e vamos começar, né? Então bora lá. Vamos começar falando sobre a dengue, que é uma coisa que está meio que em evidência aí nessa época, né? Uh, começando pela prevenção, que eu acho que é o principal, porque se tem prevenção, é mais difícil o mosquito atormentar nós, né? Com certeza. Então nós temos uh, no país inteiro, né, orientações uh, de alerta no estado também e o município ele vem realizando diversas ações de prevenção. Então temos uma equipe responsável por isso, que é a nossa vigilância epidemiológica. Uh, coordenada, né, pela enfermeira Kailene e a vigilância ambiental com os agentes de endemias, também em parceria com os agentes de saúde e fazendo a prevenção. Então é contínuo, já uh, nunca para. Atividades em escolas, levando conhecimento para as crianças, porque a criança ela divulga bastante, né? Ela chega em casa, ela cobra dos pais. Então foi feito diversas atividades com teatros, orientações, o agente Mirim que os nossos agentes de endemias orientam as crianças ganham o crachado, a gente mirim para ir lá no seu pátio estar fazendo as ações de prevenção dentro da cidade quando tem algum foco, algum caso suspeito, então os agentes de endemias eles vão a campo eles, vistori eles vistoriam toda a quadra onde o paciente mora, onde ele trabalha e também é aplicado alguns produtos que é liberado pela regional. A, a coordenadoria de saúde para estar na verdade matando aquele mosquito vivo que ele pode estar tá contaminado e picando as pessoas levando a doença então as ações de prevenção são contínuas programas de rádio uh, reportagens em jornais e o trabalho a campo diário então nossos agentes de endemias eles nunca param né? eles estão sempre na ativa. Fazendo diversas ações, também eles têm alguns pontos que são estratégicos que eles visitam. Então, de 15 em 15 dias eles visitam. Uh, posso citar alguns como o cemitério. Ele é um local que ele é uh, realizado as inspeções pelos agentes de combate a endemias para que não tenha nenhum foco. Então, as equipes de saúde fazem orientação. A população tem que fazer? Tem que fazer a parte? A parte. A e, a ação. e tem também um WhatsApp, né, um número que foi Isso. disponibilizado para denúncias, no caso. Isso, temos um telefone então uh, disponível, depois a gente pode estar tá Destacando o número, onde a população pode fazer as suas denúncias. Uh, essas denúncias não são, não, não são levadas, o nome do denunciante uh, a, para a pessoa, ela fica anônima, mas a pessoa pode tirar uma foto, pode só colocar, solicita uma visita Sim. no tal endereço, ah, tem uma piscina, tem um local com água. As pessoas ainda juntam muita água da chuva em tonéis, e é onde os agentes vêm encontrando uma grande quantidade de larvas. E agora, nesse momento também, pelos, pelo, pelos relatos, em piscinas, piscinas infantis, inclusive piscinas grandes, onde as pessoas não fazem um tratamento adequado Sim. e acaba surgindo muitas larvas. Então, a gente pede que as pessoas tratem as piscinas, mesmo sendo pequena de criança, ou tirem a água trocar água, né? troca água, ou que coloquem um tratamento para. Evitar essa quantidade de larvas que a gente tem e depois se transforma no mosquito, que é o vilão da história, né? Eu nunca sei falar o nome. Elisegypes? Como é que é? <risos> <risos> o Aedes Egypt. Aedes ah, e outro Tom, que fala Chinkungunha. É é é, também é também outro nome. O <laughs> nome é e o sobrenome é <laughs> Que barbaridade. É. Então a gente tem casos, na verdade, positivos na região. Uh, muitos notificados, né? Participei numa, uh, de uma reunião durante a semana. Então, tem mais de 200 casos suspeitos na região. O município de Getúlio Vargas, então, a gente estava com dois casos suspeitos, negativaram. O nosso município, ele é considerado infestado. As larvas, na verdade, uh, encontradas, são do mosquito Aedes. Só eles não estão infectados com a doença. Então, no momento que ele acaba... Uh, picando uma pessoa contaminada uh, é o qual vai transmitindo a doença, por uhum. isso que a gente age, a equipe age com muita uh, agilidade. Quando tem um caso suspeito, a gente uh, pede muito que a pessoa não saia do domicílio, fique em repouso, uh, principalmente no local fechado. Onde não tenha contato com os mosquitos, de preferência com uma roupa comprida, passando repelente, para não correr o risco do mosquito picar e ela estar positiva e estar contaminando outras pessoas. E sobre os sintomas? Quais são os principais sintomas e como é que a gente diferencia de sintomas de outras doenças virais, por exemplo? Que são parecidos, né? Sim. Então, na verdade, febre alta. Né? Pode ter aí a duração até sete dias, 39, 40 graus. E dor nas articulações, muita dor no corpo. Dor nos olhos, no fundo dos olhos. Uh, vermelhidão, então manchas vermelhas, com coceiras ou não. Náuseas, vômitos, mas diferencia essa febre alta que a pessoa acaba tendo. Né? Então... A enfermagem, a equipe médica acaba atendendo, fazem os testes e os exames necessários, fazem a coleta dos exames, uh, o que acaba fornecendo o diagnóstico. E a pessoa então, ela deve já procurar os sintomas nos primeiros dias. Isto, nos primeiros dias já deve procurar a unidade básica de saúde, quem tem o seu próprio médico, ou nos casos de urgência já se dirigir ao hospital aqui em São Roque da nossa cidade, já nos primeiros sintomas. Uh, não é indicado automedicar-se, hum. que tem alguns medicamentos que podem agravar então as condições da doença. Então a gente pede a população que não se auto Automedique, né? Tem alguns medicamentos que são contraindicados nos casos de dengue. Hum, e muita gente, ah, tô com uma febrinha e vou tomar, ou tô com uma dor de cabeça, Isso. vai lá e toma por conta alguma Acaba coisa. Acaba tomando, né? Um, um aspirina, um AS, um ibuprofeno. Então a gente pede que as pessoas procurem a unidade de saúde ou a emergência para não estar agravando o caso, principalmente nesses casos de muita dor nos olhos, onde já vê alguma vermelhidão do corpo e a febre alta e essa dor intensa que dá na articulação, que dá no corpo também, ela é um sinal de alerta que as pessoas devem procurar o atendimento. E nos casos mais graves, por exemplo, que o vivente ali não procurou atendimento, ficou, ah, é normal, isso aqui é uma gripinha, eu não sei o que, Qual é a preocupação com esse caso que o cara não foi atrás? É, em outras regiões, em outros locais, a gente tem os outros tipos de dengue, como a dengue hemorrágica, que acaba agravando e levando a pessoa a óbito. Então, o nosso alerta, a nossa população getuliense, ele é bem claro. Né? Dengue mata. Então, através de atitudes simples, que é a campanha dos 10 minutos, uh, de olhar o seu pátio, a gente pode estar evitando. E nós temos que pensar uh, na pessoa, no meu vizinho, no meu pai, na minha mãe, nos avós, nas crianças que estão aqui no nosso município. Então, se cada pessoa fizer a sua parte, nós todos juntos vamos conseguir uh, fazer a prevenção e combater, na verdade, essa doença aqui no nosso município. E quais são as principais complicações, por exemplo, para quem enfrentou, para quem está enfrentando essa doença? Na verdade, uh, se agrava a doença, a pessoa acaba ficando internada, né? Então, pode agravar. Como eu falei, pode ter sintomas, aumentar os sintomas, né? não fica só na febre, diarreia, náuseas e acabar levando a pessoa à morte. Então, por isso que cada vez mais nós viemos intensificando, junto com a administração municipal, investindo nas ações de combate à dengue. Fazendo as divulgações, aumentamos o número de agentes de endemias no, no último ano, para estar atendendo a nossa população, fazendo um bom trabalho, desempenhando um bom trabalho. Então, nós pedimos que cada um auxilie para não agravar nenhum caso aqui no nosso município. Hoje não temos nenhuma pessoa positiva aqui, mas nos municípios. Uh, que fazem divisa conosco, os municípios um pouco maiores, a gente sabe que tem casos e podem estar vindo aqui né, para Getúlio é porque Vargas. é pertinho, né? É pertinho. É um e, e tipo assim: uh, para criança, para idoso, para gestante, tem uma, algum. É pior? Como é que funciona? Na verdade, assim. Uh, tem alguns quadros de pessoas com comorbidades que sempre podem agravar. Né? E para a gestante também. Então, as ações para a gestante uh, nós intensificamos, principalmente durante o pré-natal. Uh, as unidades de saúde para as nossas gestantes que fazem o pré-natal pelo SUS, as equipes de saúde fazem as, as orientações uh, do cuidado que ela deve ter, de passar o repelente. Uh, não utilizar uh, roupas abertas, as uh, gestantes que têm o maior cuidado podem ter telas dentro de casa para proteção de evitar de entrar mos os mosquitos, a limpeza também do pátio, ela não deixa de ser uma promoção, né, e o município de Getúlio Vargas, ele investe já há alguns anos na compra e distribuição dos repelentes, que ele é um repelente um diferenciado, que a gestante pode estar aplicando. Então, aquela gestante que faz o pré-natal na unidade básica de saúde pode procurar a sua enfermeira da unidade, fazer a conversa e retirar o seu repelente, né? Que é bem importante a utilização do repelente, aplicação e reaplicação a cada duas, três horas. Isso é essencial no pré-natal e para as crianças também, para toda a população. Hoje em dia, o repelente ele é fundamental. Então, é um cuidado a mais que a gente tem, na verdade, para espantar o mosquito. Mas o que a gente quer mesmo é que nem não tenha o um mosquito. Sim. Né? Que a gente consiga uh, não ter o Aedes, o Aedes uh, na verdade, uh, aqui em Getúlio Vargas. Também é importante falar né, que uma das ações que estará sendo feita uh, na próxima semana, que também auxilia uh, no combate do mosquito, não. Naquele controle da larva, mas é a aplicação, então, uh, do fumacê. Né? Hum. Uh, é a segunda vez que a gente vai fazer. Então, mudou a portaria no ano passado, a gente conseguiu aprovar no Conselho de Saúde. E a gente vai estar tá aplicando o fumacê nos bueiros uh, para combater as pragas urbanas também, né? Sim. Baratas, ratos, mas acaba auxiliando um pouco também naqueles mosquitos que, que estão ali. Um contato nos bueiros. Então, uh, provavelmente 21 ou 22, nós vamos estar anunciando aí para a comunidade, uh, tem a aplicação do fumacê nos bueiros, que também auxilia bastante. Pá, que legal porque baratas também tem bastante, bastante. né nossa aqui no uhum. prédio não funciona isso tu acorda de noite tu vai na, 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 na cozinha estão, estão ali estão jantando é. estão... a gente uh, fez essa ação ano passado no final do ano passado agora já tem que fazer novamente em 30 dias a reaplicação então ele é, ele é, as pragas urbanas ele é um combate na verdade contínuo né é um, baratas ratos e mosquitos enfim ele acaba Abordando e pegando um pouco de tudo. Mas que bom. Nossa, uh, vem tá cá, mas e quando o cara assim, tipo, ele passou pela doença e tal, ele tem que ter uns cuidados depois que ele fez o tratamento e tal, ele tem que ter um cuidado específico? Ou é? Na tranquilo? verdade, o maior cuidado que a gente atenta as pessoas, que a gente alerta as pessoas e muito, que quando ele for um suspeito da doença, o maior problema nosso é quando o paciente ele é um suspeito. Ele pode estar doente e não hum. tem o resultado do exame. É o cuidado mesmo de não sair de casa. A equipe passa lá na casa e dali meia hora a pessoa está no supermercado. Não pode. né? Então, o maior cuidado mesmo é no momento da pessoa suspeita ou da pessoa diagnosticada com a doença. Dela de estar tomando todos os cuidados e estar se protegendo e protegendo as pessoas ao seu redor. E agora falando então sobre o CAPS, que é o centro de atenção psicossocial, o que é? De quem foi a iniciativa? Para que que serve? Então, o CAPS ele foi pensado uh, por alguns profissionais alguns anos atrás, mas na época a legislação não permitia ter um CAPS em cidades uh, com poucos habitantes, né? Então, o município tinha 15 mil habitantes e não era permitido. No ano de 2014 entrou a nossa psicóloga Márcia. Juntamente com o seu Hugo Miller e na época o secretário de Saúde era o seu Eugênio Paza, pensaram, na verdade, tentaram fazer adesão junto ao Ministério diversas vezes, mas não o nosso CAPS não era habilitado. Então, quando entrou o prefeito Maurício novamente, nós fizemos adesão, uh, tínhamos um grande problema porque para ter uma estrutura é fácil, mas o número de profissionais para trabalhar dentro é grande. E o prefeito nos autorizou a seguir com o projeto. Então, seguimos com o projeto, fizemos adesão em 2014, tentamos em 2015, depois 2017 o Maurício seguiu com a ideia do CAPS. E no finalzinho de 2019, fomos habilitados e contemplados com 20 mil reais para implantar o serviço. Mas, infelizmente, veio a pandemia, então estacionou tudo. Né? Então, em 2021... Seguimos com, com o nosso planejamento. Uh, o local ele já era guardado para isso, né? a antiga delegacia. antiga delegacia. Então, conseguimos alguns recursos, todos municipais. E fizemos aquela bela uh, uh, reforma dentro, mantendo o estilo casa, que é o que um, um CAPS exige, que seja estilo casa. Então, com muita alegria, no ano de 2023, no dia 22 de novembro, nós conseguimos com com muita dedicação, muito empenho, uh, muito apoio do prefeito Maurício, do nosso vice-prefeito Eugido Paz, que era um dos, uh, dos, das pessoas participantes lá do início do planejamento, né? Conseguimos dar a abertura ao CAPS e não poderia ser melhor o nome, né? Ana Deolinda Fischer. Uh, uma pessoa maravilhosa, já não está conosco, mas que deixou a história dela, o legado, com muitos trabalhos comunitários, nos bairros, em grupos de mulheres, na igreja. Então, ficou um nome maravilhoso. A família esteve presente aqui também, junto né, na inauguração. E o CAPS, ele vem uh, engatinhando, digamos assim, é um bebê, né? Tem alguns meses e a equipe está lá, formada. Composta, atuando e atendendo. O CAPS, ele é um local onde ele acolhe pessoas com doen uh, doenças mentais graves, uh, um esquizofrênico, uh, um depressivo grave, e uh, pessoas que são dependentes de álcool e drogas. Né? Então, dependentes de drogas, a gente atende no CAPS aqui de Túlio Vargas acima, acima de 12 anos de idade. Então a equipe que está lá é uma equipe ampla: nós temos médico em saúde mental, uh, psicóloga, assistente social, enfermeiros, técnicos de enfermagem, uh, servente, uh, responsável pela alimentação e diversos oficineiros: temos músico terapeuta, uh, professora de plantas medicinais, yoga, música, violão. Uh, essas atividades, elas vêm sendo feitas diariamente. Uh, o especial do CAPS, né, ele é aberto das 8 às 18, sem fechar ao meio-dia. Então, é um serviço novo e está andando, fluindo muito bem no nosso município. E qual é o procedimento, por exemplo, para alguém que precise, que necessite do atendimento? O que, que essa pessoa deve fazer? Quem ela deve procurar? É lá mesmo que tem o atendimento? Isto. Então... Uh, se uma pessoa ela quer receber o tratamento ela mesma pode ir diretamente ao CAPS ou os familiares muitas vezes uh, algum dependente químico ele tem uma resistência ao tratamento e o familiar acaba indo diretamente lá no CAPS uh, nós falamos né, está na política então uh, da saúde mental e na legislação do CAPS que o CAPS ele é porta aberta então não tem horário no momento que a pessoa chegar das 8 às 18, ela vai ser atendida. Não precisa agendar um horário para ir lá. Então, a equipe vai tem uma equipe que faz a triagem, que acolhe as famílias, que ouve as famílias e vai designar uh, o qual o serviço que essa pessoa vai receber se vai ser tratada ali, se vai receber uma internação, se for necessário, se vai participar das oficinas. Então, é porta aberta. É claro, tem pessoas que não querem ainda no serviço novo lá no CAPS, que podem procurar o atendimento na unidade básica de saúde. na unidade básica de saúde vai direcionar e vai fazer os encaminhamentos. Certo. O CAPS, ele é novo, né? Ele tem aproximadamente três meses, é novembro, Isso. dezembro, janeiro, fevereiro, vamos entrar em março agora, quase quatro meses. Quantos atendimentos já foram feitos só para gente ter uma noção, assim, porque não tinha esse serviço, assim, especificamente. Então, em três meses ele já fez um número considerável de atendimento. Considerável, então. Olha que maravilha. No primeiro mês, o, o, o grande resultado do Caps foi já de cara a redução do número de pessoas internadas, uhum. uh, porque o município, na verdade, ele atendia aquele paciente e, se era necessário, já internava. Não tinha uma equipe multidisciplinar para acompanhar então uh, está atendendo em média de 300 atendimentos no mês e temos umas uh, 80 pessoas que estão passando continuamente uh, para os atendimentos então uh, a equipe traça um planejamento é né, um plano terapêutico de cada paciente e eles podem ir quantas vezes na semana é necessário então o paciente vai na segunda-feira ele ganha o café da manhã e ele passa pela avaliação médica se for necessário. Esse paciente, se ele vai ficar à tarde para a oficina de música, digamos assim, ele ganha o almoço e Olha ele só. fica para a oficina. Né? Então, ele participa da oficina e, antes ele embora, ele recebe ainda o lanche da tarde. Então, é um atendimento contínuo para essa pessoa estar em acompanhamento aos olhos daquela equipe que lá trabalha. Mas tem lanche, tem tudo, tem refeitório, tem tudo lá. Quantas pessoas que trabalham lá hoje, mais ou menos assim, entre todos os profissionais que compõem aqui? Uh, o mínimo da composição da equipe são 14 pessoas, né, já na portaria do ministério. Então, tem profissionais com diversas cargas horárias, né? Então, tem alguns que fazem 40 horas, outros 20 horas. Então, a equipe, ela tem um cronograma de horário para acolher essas pessoas e receber lá. E é um trabalho fantástico. Né? Agora, durante esse mês de, de fevereiro, a equipe organizou, então fez uma festa de carnaval com um jogo de bingo. Onde a equipe estava lá para dar aquele olhar, para receber aquele paciente. E as pessoas que não conseguem tomar o medicamento sozinha, a equipe ela medica lá. Então, tem pessoas que vão todos os dias para receber o medicamento lá. Que daí é uma maneira mais assertiva de manter o tratamento bem correto e, a, e os nossos pacientes conseguir aderir ao tratamento. Mas é bastante gente trabalhando nesta né, para analisar. E quem que mantém, por exemplo, a estrutura financeira, a parte financeira, porque custa, né? Da onde custa. que vem o recurso para fazer o negócio funcionar? É. Então, 2019, o Ministério ele enviou um, um recurso de 20 mil reais, que era um incentivo para adequar as estru a estrutura que o município decidisse, né? Uh, até a abertura do CAPS, o município investiu mais de 400 mil reais. Pois é, eu 20 mil reais, não faz nada, né? Não. Foi, claro que é bem-vindo, né? Ajuda é bem Mas 20 conto ali é um telhado só, é. nem, nem faz eu Acho. Então, o município investiu, porque a gente tinha uma estrutura do zero, né? Uma reforma grande e também equipar, né? Ele tem, o nosso CAPS, ele tem, é obrigatório ter até um local de repouso. Então, tem que ter um quarto, tem que ter cama... Uh, se alguém entrar em crise, se que precisa, poltrona para fazer soro, banheiro adequado para tomar banho. Então, o município investiu, né? Uh, um baita de um valor, continua investindo, uh, solicitamos a habilitação, então, do Ministério da Saúde e da Secretaria Estadual, ainda não fomos contemplados. Depois que o município conseguir, então, provavelmente a gente vai conseguir uns 40 mil reais por mês para ajudar no custeio da folha de pagamento pelo Sim. menos de um pouquinho da, da equipe, né? Nossa, que bacana! Mas é legal isso aí porque tipo olha só não tinha, agora tem uma estrutura completa dessa então até café da manhã, café. La, almoço, uhum. lanche da é. tarde, mas que bacana! Uma das coisas que tem que ter no Caps que é obrigatória são as refeições que aliadas bom. ao tratamento. E agora generalizando um pouco, vamos para geral da saúde. Como anda a saúde da saúde no município? Então Uh, muito trabalho é realizado, né? o município ele vem investindo 25% do orçamento na saúde, a obrigação, digamos assim, do município é investir 15%, o município tem que investir esse valor, mas uh, nós viemos fazendo diversas atividades e ações, tanto de prevenção quanto um investimento absurdo, que é imenso. Uh, na média e alta complexidade, que as outras esferas acabam não enviando dinheiro para o município manter. Então, o orçamento da saúde ele é um orçamento bem alto, 2024 fica em 18 milhões, e para atender todo o nosso público. Né? Uh, contamos aí com uma equipe na Secretaria de Saúde, Saúde e Assistência junto, mas na saúde uh, temos em média de 130 profissionais atuando. Uh, temos a enfermagem, a dentista, clínico geral, ginecologista, uh, pediatra, obstetra. Então, no ano de 2023, nós temos uh, divulgado na nossa revista, né? Uh, ultrapassou 50 mil atendimentos uh, de médico no município. Então, uh, atendimentos médicos é um absurdo de pessoas que são atendidas é um número grande. Pois é, temos 17 mil habitantes. O vivente fica doente três vezes. É, nesse muitas período. pessoas acabam procurando, né? Então nós precisamos cada vez mais e estamos investindo em ações de prevenção, como a implantação das práticas integrativas e complementares que contratamos, né, yoga, plantas medicinais, música terapê, musicoterapia e estamos uh, licitando no próximo mês mais algumas práticas investindo que é importante na prevenção. Porque na parte uh, curativa, na média complexidade, o município, ele investe muito. Aqui no nosso hospital São Roque, nós repassamos uh, 200 mil reais por mês é o mínimo. Então, assim, uh, tudo a gente acaba complementando. O paciente precisa de uma cirurgia. O município ele paga uma parte, a consulta ele paga uma parte, uh, ressonância, tomografia, eletro, ecocárdio. São exames de média complexidade que o estado deveria custear e ele não, não, não paga esses exames. Então, o município tem fila de espera com certeza. Nós temos uh, no portal Transparência, né, o Ministério Público também acompanha a nossa fila no portal Transparência da fila de espera, mas nós vemos cada vez mais uh, mobilizando e investindo na média complexidade. Nós fizemos um mutirão enorme em 2023 e zeramos a fila. Infelizmente, já estamos novamente com uma fila de espera em exames, mas compramos uh, quantidade. Uh, de exames especializados, então é um investimento bem grande. Fisioterapia também, o município paga fisioterapia. Psicologia também, a gente terceiriza. Então, todos esses procedimentos que eu falei, todos eles são média e alta complexidade e o município vem repassando. Hospital Santa Terezinha, temos um convênio também no ano de 2023, então. Nós acabamos repassando mais de 600 mil reais para manter as, os, os pacientes que são atendidos lá. Então, a Secretaria de Saúde vem trabalhando muito, as equipes uh, da Secretaria de Saúde e das unidades básicas de saúde são profissionais que merecem, sim, um respeito muito grande, porque eles se dedicam muito, trabalham em. Extensivamente, tanto na área urbana quanto também na área rural, né? temos seis postos de saúde, então, é, dois postos de saúde na área rural e quatro unidades básicas na cidade, mais o CAPS e a Secretaria de Saúde. E é uma média de atendimentos por mês, ultrapassa 8 mil atendimentos por mês nas unidades e CAPS. E na Secretaria de Saúde fica em média de 4 mil pessoas por mês atendidas. Então, é um fluxo grande. Bastante, né? Gente, né? Muitas pessoas. Muitas pessoas não têm plano de saúde também que tinham e acabam recorrendo à Secretaria de Saúde, né? às unidades de saúde ou ao hospital aqui da nossa cidade. Então, o que eu, eu quero complementar é né? que nós estamos fazendo um belo trabalho. Né? Uh, as equipes trabalham muito uh, também o setor do transporte, né? muitas viagens. Os motoristas são muito dedicados com os nossos pacientes, atenciosos, uh, transportam pacientes para todas as cidades, é, Ijuí, uh, Sarandi, Santo Ângelo, Lajeado, Porto Alegre. Quando vai longe, sim, é para buscar uma outra especialidade que nós não temos aqui na, isso, na região, é isso. Para outra especialidade. Então, é muitas viagens e uh, tem em alguns momentos que a gente não consegue uh, acolher todas as pessoas, né? já investimos um monte em, em veículos uh, agora estamos adquirindo mais uma ambulância também para o transporte que é bem importante então eu acredito que o trabalho que a administração municipal vem fazendo né o seu pai o Maurício ele se envolve muito dentro da secretaria de saúde o prefeito Maurício ele está sempre acompanhando uh, pedindo para gente o que que a gente precisa para estar tá melhorando que a gente precisa estar investindo. O seu Paz também é um grande apoiador, como foi uh, quase oito anos, secretário de saúde, então ele conhece todo o sistema. Eles nos dão um suporte muito grande, tanto que o nosso orçamento melhorou muito. A gente fica muito feliz né, que consegue desempenhar um bom serviço. Como eu disse, tem filas, tem, né? Infelizmente, a gente não consegue atender todos no primeiro mês. Emergência sim, com certeza, o que vem do hospital, o que é emergência, é resolvido praticamente no mesmo dia, né? E o município investe muito em saúde, no, né? E agora essas ações que estamos, já iniciamos no ano passado, das práticas integrativas que vêm para prevenção, para trazer uma melhor qualidade de vida para as pessoas, mas que vai demorar um pouco para refletir, né? Sim. Mas então é isso aí. Quem conversou comigo foi a Gracielle Possente. Obrigado pela presença e deixa a mensagem para o pessoal aí. Então quero deixar o último recadinho para todos que estão acompanhando. Uh, em primeiro lugar, né? Vamos colaborar aí ao combate da dengue, prevenção. E também para essa próxima semana que se inicia, as mães que ainda não vacinaram seus filhos procurem as unidades básicas de saúde. Prevenção é tudo, prevenção é saúde, vacina é amor. Então, é, eu deixo um agradecimento bem especial pelo convite de, de estar aqui, pela oportunidade que é demonstrar o nosso trabalho realizado na Secretaria de Saúde e deixo um abraço bem grande para toda a administração municipal e aos profissionais que trabalham diariamente, se envolvem com os pacientes, batalham e cuidam com muito carinho e amor uh, os, as pessoas que procuram os nossos atendimentos. É isso aí, pessoal. Então, obrigado para você que assistiu até agora. curte, comenta, compartilha esse vídeo, que isso ajuda no nosso trabalho. Tá ok? Obrigado e até a próxima.